Coisa assim, frango, né? Que eu vi que ia estar na promoção no mercadinho aqui perto. E também queria comprar umas frutas, né? Pra poder comer agora de manhã. Mas como hoje é uma segunda, não chegou nada, não tinha nada. Não tinha morango, não tinha nada. Então, depois eu vou lá de novo, porque tem que aprender ainda, né? Quais os dias que chega as coisas aqui no mercado. Mas no geral, eu comprei coisas pra fazer salada, porque eu quero fazer um almoço bem gostoso hoje. Fazer um almoço completo. Aí eu comprei cebolinha, coentro, alface, couve também, né, pra fazer uma salada. Comprei pepino, tomate, tudo de salada mesmo. E de frango, comprei coxa sobrecoxa, frango passarinho, que eu quero assar hoje. E esse pratinho aqui, ó, pra pôr no feijão, né? E é isso, gente. Tá iniciando agora mais um vlog de rotina produtiva aqui com vocês, tá? Então vamos nessa, porque agora são 9 e pouquinha. Então preciso adiantar o almoço, porque hoje também eu quero fazer uma mini faxina em casa, né? Principalmente nos banheiros, que agora com banheiro no quarto, gente, é aquele negócio. Manter limpo e cheiroso. Então quero também usar os produtinhos novos que eu comprei nas compras do mês mesmo. Eu amo comprar coisas de produtos de limpeza, sabe? Então já quero testar umas coisinhas hoje, deixar meus banheiros todos cheirosos. Então, partiu, que agora a função é fazer o almoço. Mais especificamente feijão, que demora mais, apesar de que eu acho que nem demora tanto. Porque eu deixo feijão de molho, né? Então, vamos lá, gente. Se você gosta de vídeos assim, não esquece de deixar o like, tá bom? De se inscrever no canal. E agora vamos lá acompanhar um pouco do meu dia, da minha rotina produtiva. Eu acho que vai ser mais um vlog resumão da semana, tá? Então vamos lá, que vocês vão ficar coladinhas comigo. Gente, vou trocar de roupa, né? Colocar uma roupa mais dona de casa, mais faxina, tirar esse vestido. E tô esperando o correio passar aqui, gente. Por isso que eu nem vou ligar o som, né? Aí o clima fica tudo parado. Tô com medo de não escutar ele chamando, porque já teve um BO aí com essas entregas das coisas do bebê. E também tem entrega. Uma das entregas são minhas, né? E eu acabei pedindo reembolso sem querer em uma das compras, porque eu vi que ia dar tudo errado. Precipitada, como sempre, né? Mas enfim, vou ter que recomprar agora, porque eu tinha comprado pro baby, né? Eu vou aproveitar o sol, gente. Vou colocar travesseiros ali na frente, né, na garagem, porque bate sol só ali. Essa casa é super úmida, inclusive eu vou usar o anti-mofo hoje. Vamos testar pra ver se vai rolar, vou ver direito como é que usa. E enfim, ó, cama já arrumada, tá precisando muito de uma cabeceira, vai ter. Mas como já falei pra vocês e repito, primeiro o quartinho do neném, depois o nosso, né? Prontinho, gente. Lookinho, faxina, ok. Ele tá até um pouco mais justo, né? Pronto. Agora sim, tem que ficar no último, a jardineira. E as roupas estão com cheiro de guardado mesmo, gente. Meu Deus, a blusa tá batendo aqui. Mas tudo bem, vamos lá. Agora eu vou pegar meus travesseiros aqui. Tá nem batendo o sol direito, mas só pra tomar um vento, acho que já ajuda, né? Agora vamos pro feijão, que eu quero adiantar, porque eu vou inaugurar uma panela nova pra assar o frango, assim. Enfim, vou mostrando pra vocês bem rapidinho. Olha o que tenho aqui, potinhos para encher de tempero, gente, olha só, tem aqui salsa, tem esses três aqui, eu vou colocar nesse potinho,
E eu simplesmente esqueci de comprar cominho no mercado agora, esqueci de comprar nas compras e eu amo cominho no feijão. Mas eu vou encher nas potinhas, ó, tem aqui curry e chimichurri. Eu vou colocar o curry no lugar do... Esse daqui era... Ai, gente, esqueci o nome do tempero que tinha aqui, que era muito bom também, só que não tinha lá. Então eu peguei esse curry aqui pra testar. E esse potinho aqui já é do chimichurri, que é potinho de geleia, sabe? Esse daqui é de azeitona. Então vamos lá. Gente, fala sério, viu? O negócio quase encheu e eu derrubei tudo. Não dá nem pra catar, porque eu tenho um cachorro em casa cheio de pelo. Eu tava já tirando ali, cheio de pelo. Oh, meu Deus, que tristeza. Nossa, que ódio, gente. Mas enfim, salsa. Opa aí, que merda. Chimichurri, entendi por que foi barato. Olha o pingo que veio, gente. Meu Deus do céu. E o curry, até que veio bastante. Esse curry eu nunca usei, gente, mas... Ele vem falando aqui o que que tem, né? Já facilita. Eu vou vendo o que é que fica bom em qual tipo de comida, sabe? Ó, pimenta do reino, branca, cravo da Índia, noz moscada. Não sei. Quem usa isso aqui, me fala onde é que vocês costumam colocar na comida. Gente, olha a zona da minha cozinha. Eu já deixei o lixinho ali, né? Porque eu já vou pedir pro meu marido jogar fora. Mas enfim, vou lavar a louça agora. Mas se eu fosse parar pra lavar a louça antes do frango, ia demorar demais. E olhem só, gente, esse molhozinho aqui que eu fiz pro frango. Que perfeito, tá super cremoso. Aí eu deixei 4, eu acho que eu vou fazer amanhã de novo, né? Eu bati no liquidificador, gente, um pouquinho de pimentão, cebola e alho, salsa não, coentro e cebolinha. E joguei aqui por cima e usei também maionese. Por isso que ele ficou bem cremosinho assim, sabe? Aí de tempero eu usei o colorau, né? Pra dar uma corzinha. Usei esses dois aqui que eu falei pra vocês, né? E vou colocar agora o alecrim. E essa aqui é a panela que eu falei pra vocês. Que aí, tipo, vai assar, só que na boca do fogão, sabe? Aí eu vou tampar bonitinho, vou colocar aqui. Arroz tá no fogo, o feijão acho que já tá pronto também. E é isso. Bom, amigas, cansei, né, de ficar em pé lá fazendo comida. Mas basicamente acabei, eu vou olhar o frango agora, que eu tô ouvindo um barulho do frango. E aí, ainda não chegou o correio, né, pra atualizar vocês, não chegou ainda. Vou fazer salada, deixei já na água sanitária, né? Eu deixo sempre de molho alface e tudo pra fazer uma saladinha. E também vou fazer uma farofa, acho que uma farofa tá pedindo, né? Vai combinar muito com frango. E também já lavei o liquidificador pra fazer o suco. A louça ainda não lavei, acho que eu vou deixar pra lavar tudo junto. E depois eu vou pra faxina, né? Vou dar uma faxinada no quarto, no banheiro... E acho que eu vou lavar também o outro banheiro. A casa não tá tão suja assim, porque meu marido me ajudou esse final de semana. Ele limpou a casa, né? Então, não tá suja, né? Eu ia deixar pra gravar uma faxina completa na casa, mas eu ia deixar meu marido não limpar a casa pra gravar, gente. Aí eu falei, pode limpar, querido. Aí deixa que os banheiros eu lavo, né? Que aí fica bem melhor. Também é mulher outro nível, né, gente? Eu vou organizar melhor as coisas. Tem que dar uma agilizada também, uma ajeitada na minha penteadeira, na verdade. E é isso que temos pra agora. Já tá me dando fome. Vai dar 12h. Nossa, nossa, nossa. Olha o frango como tá. Vou virar, né? Gente, isso aqui... Olha a crocância. Eu deixei um pouco da pele, assim, pra poder realmente dourar mais. Ó, o alecrim ficou tudo aqui em cima. Eu prefiro mais essa parte aqui, ó.
O que eu temia aconteceu. Fui virar essa coxa aqui, caiu dentro do meu fogo. Olha o barulho que tá. E ainda começou a escorrer ali. Mas eu virei essa parte que eu deixei pra cima mesmo. Caiu e nem adiantou, né? Porque aqui dentro da pelinha... Vou deixar assim meio pra baixo pra poder, ó, dar uma douradinha a mais. E vou tampar. Olha o meu almoço, fala sério que eu caprichei hoje, hein? Farofinha, feijão, arroz, o franguinho. Eu acho que depois eu vou comer mais um, porque, gente, estou no último mês de gestação. Inclusive, o neném tá me chutando aqui. Ó, não sei nem se vai dar pra vocês verem. Saladinha, que eu já vou colocar aqui. Fiz um suco de abacaxi, de polpa mesmo. Ai, tá uma delícia, gente. Deixa eu colocar aqui minha saladinha. O marido vem daqui a pouco, mas eu já vou comer. Eu iria terminar a casa primeiro, mas, gente, preciso comer porque eu estou gestante, né? Tem que alimentar o bebê que tá aqui dentro. Pós-almoço, gente, preguicinha. Quase que eu nem levanto do sofá pra poder fazer alguma coisa. Mas vamos lá. Vou começar pela casa, assim. Porque, como eu falei, meu marido já limpou. Eu vou só dar uma limpada de novo, porque eu não sei, eu acho que ele colocou muito produto homem exagerado, né? Eu tô sentindo a casa meio visgando, assim, não sei. Eu vou aspirar aqui e já vou logo passando um panozinho e deixar o banheiro por último. Na real, gente, eu vou lavar o banheiro do quarto e depois eu já vou aspirando, né? Já saio aspirando o quarto e já vou pra sala, né? Pra aquela sala ali. E aí vou, no caso, começar da frente pro final. Porque eu ainda tenho este banheiro aqui. Deixa eu pegar aqui tudo que eu vou precisar. Essas pastilhinhas aqui, que eu vou colocar no vaso. Vou tirar só uma, né? Elas são super cheirosas também. Desinfetante. Tô ansiosa pra usar ele, que parece que tem um cheiro muito bom. Que mais? Ah, água sanitária, né? Que na verdade é um cloro aqui, sei lá. Já tá lá no banheiro. Já troquei o saco de lixo. Isso aqui eu vou guardar em outro lugar, gente. Isso aqui. Vou colar lá na parede, pro meu banheiro ficar sempre cheirosinho. Eu acho que eu vou colocar essas pedrinhas fedorentas, porque senão a roupa vai mofar, gente. Ai, nossa, o cheiro já tá exalando, misericórdia. E os meus anti-mofo. Eu vou ver como que é. Antes não, aqui fala que evita, né? Meu Deus. Antes do meu banheiro, preciso lavar essa pia. E olha só as paredes daqui, como que fica, gente. Eu acho que é como se fosse um mofo, sabe? Parede mofada, porque todo esse lado aqui, ó, tanto o banheiro quanto o quarto, é todo úmido. Então, teve algumas vezes que ficou até meio molhado mesmo, assim. Não sei se é por conta da casa de cima ou se realmente é porque é úmido. Mas, no geral, meu marido me falou que esse bairro ele tinha nascente, né? Tipo um rio, não sei explicar. Enfim, aqui é
água pura. Então, realmente, as casas daqui desse lado que eu moro são, assim, mais úmidas, o que é o terror. Olha isso. Até no box também, por conta de ser muito frio, fica assim. Uma imundice. Então, vamos lavar, né? Vamos limpar tudo isso aqui. Banheiro limpo e cheiroso. Eu amei esse bom ar, né? E quase que não gruda na parede, porque aqui é bem úmido, né? Mas o cheiro dele é mara. Olha só o depois das paredes, gente. Tá tudo bem limpinho, brilhando. Eu passei um pano com aquele desinfetante que eu mostrei pra vocês, que eu tava ansiosa pra usar. Passei na parede inteira, que é pra ver se ameniza mais o mofo também. Ó, pia limpa, o adesivinho aqui. Bonitinho, ó, coloquei a pastilha no vaso, também passei desinfetante nessa parede daqui, o box que eu lavei mais ou menos mesmo, porque haja coluna para grávida aqui, né, mas tudo limpinho. Eu vou deixar o ventilador aqui, ventilando um pouco, pra até secar o chão também. Vamos de faxininha aqui, né, vou passar um pano aqui, organizar também algumas coisas. Eu tenho aqui a maquiagem que eu fiz na menina, né? Todas as maquiagens que eu maquiei aniversariante. Então, eu vou colocar tudo no lugar. Pincéis eu preciso relavar, mas eu já sei quais que são pra poder lavar. Mas preciso tirar tudo daqui. E aí, já vou arrumar aqui bonitinho. Aqui do baby, eu vou colocar lá no quartinho dele. Ó. E deixa eu mostrar pra vocês, gente. O perfume que eu falei que eu comprei pro meu marido também de presente, ó. É o Celebre, agora também o parzinho do meu, né? Esse daqui é o meu e esse daqui é o dele. Olha que linda essa embalagem, né? Eu achei que ficou tudo. Tá tudo arrumado mais ou menos aqui, mas é sobre isso, gente. Penteadeira limpa e organizada, gente. Ela tá meio manchadinha, porque é bem antiga já essa penteadeira. Já falei pra vocês que eu quero trocar. Já organizei as mix, né? Ó, já organizei tudo que eu tinha maquiado a menina, né? Então, eu coloquei tudo aqui de volta. Ficou assim a nossa mistura. Agora é só chacoalhar. E borrifar, olha. Nem coloquei tanto amaciante, mas já tá, tipo, bem cheiroso. Vou borrifar em tudo. Borrifar aqui, que eu troquei o negocinho de Kira, fica com um cheiro. Aqui na cortina, pra dar um cheirinho na casa. Ó, é bom borrifar aqui dentro, que é duas. Pronto. A casa fica num perfume que vocês não têm ideia. Gente, de cabelo lavado, olha só como já mudou até a fisionomia da pessoa, né? Tava super cansada, ainda estou cansada, mas o cabelo limpo, ele tem que estar, né? E tá aqui bem brilhosinho, usei shampoo, condicionador, gravei vídeo lá nesse banheiro aqui do meu quarto, né?
Primeira vez que eu gravo, porque eu acho que a estética dele não combina com os vídeos. Mas eu tava tão cansada de gravar no outro banheiro que foi aqui mesmo. Enfim, gente, o banheiro daqui é bem pequeno e toda vez que eu lavo o cabelo, molha tudo. Então eu tenho que meio que limpar o banheiro toda vez que eu usar pra lavar o cabelo e gravar vídeo. Então eu gravei no meu banheiro mesmo, no meu quarto. E é isso. O cabelo tá super molhado. Toda vez o meu cabelo eu tô lavando ele mais tarde, só porque não tem secador. Eu tô vendo aí se eu consigo comprar outro secador, porque já sei que não vai dar certo, não vou conseguir ligar aquele. Meu roupão, meu robe todo molhado, vou colocar ali pra estender. Agora eu vou fazer um lanchinho, tô pensando o que que eu vou fazer. Acho que eu vou fazer panqueca, não sei. Gente, deixa eu mostrar pra vocês. Daqui a pouco eu vou mostrar, na verdade, né, que eu vou procurar o que comer ali. Chegou finalmente uma das comprinhas do Baby, né? E essa daqui é a minha comprinha, que chegou bem embalado, graças a Deus, né? Mas, enfim, vou mostrar pra vocês. E aqui era o item que eu tava assim, meu Deus, tem que chegar logo, porque o item é essencial pro enxoval do bebê, né? E agora só falta um, e apareceu que deu erro no endereço, né? Mas eu vou dar uma esperada pra ver se vai chegar ainda ou não. Olha só o spoiler. Ah, e vou mostrar também outras coisas que chegaram, sem ser coisa do quarto, né? Coisa pra decorar o quarto, eu vou mostrar só no vídeo do quarto mesmo. Mas, enfim, daqui a pouco eu mostro. Acabei saindo pra lanchar, né? E agora, tipo, 8h30 que eu tô tomando meu café oficial, né? E aí eu fiz um cuscuz doce mesmo, pra não precisar colocar carne, nem ovo. E café. Primeiro café do dia, tá, meninas?